outros dias. Arranja mulher ainda. Mas a resposta que vinha. Aquela vontade perfeita é fogo. Sabe qual é a vontade perfeita de Deus? A vontade perfeita é fogo. Porque a vontade perfeita de Deus. Ele era com a fome. Era de não ir. Para não cacizista. Mas quando ele implicou. Agora o Branda vale. O irmão Branda diz que. E vontade permissiva. A escolha se dava. Não é a vontade de Deus. Mas a sua se fumelela. Mas só aceita. Para não se fumelela com angose. Se ele permite, há um perigo. E como a graça para fazer com chama que a vontade perfeita é a. Porque os cristãos devem gozar da vontade perfeita de Deus. Nos fomos um dia. É isso que faz com que nós vimos Deus parecer que muda. Mas foi bastante. Mas Deus não muda, meus irmãos. Nós tínhamos que mudar Gênesis. Deus, o que falou no Gênesis. Nem a um caiu, caiu lá nenhum. Até hoje falou dessa maneira. Por isso falei com a varinha aquele que nós fomos. E todos aqueles que vivem a palavra de Deus. Vai levar ultrapassado. Eles são chamados de ultrapassado. Gente, isso vai ultrapassar. E é verdade, eles são ultrapassados. Porque vai pelejar, aleijar. Porque a Bíblia nos diz que. A avançada é uma fã na Sara. As mulheres devem ser como Sara. Não, Sara, a Nila, talvez 5 mil anos já. 5 mil anos atrás. Talvez Sara viveu há 5 mil anos atrás. Eu vou na Amun, vamos crescer em Kawaisat. E veja uma cristã hoje. Logo, a Nila fala na Sara. Quando viver como Sara. A ultrapassada. Está ultrapassada de verdade. Mas cresce como gorolas com a Nila. Mas os cristãos, quando são dito isso, Zano. Dito isso, indo ele, Willen. Na verdade, somos ultrapassados. Mara e maga com ele, aí família tingua, tinha tinha tona. É que nós não andamos de acordo com a mudança das eras. Mara e daí tinha na leitura, tinha só o suco da maçã. Mas permanecemos com a palavra que está escrita desde o início. Louco Sara, joga uma saia bubulosa. Se a Sara vestia as saias compridas, mas ninguém pode nos modernizar dizendo que devemos pôr sair. Porque devemos sermos como nossos antepassados. Se antigamente não tinha jubas e Cristo no Abraão. Não, nós também devemos sermos como Abraão. Se somos iguais ao Abraão. A mentira em qual ainda. As nossas obras. Devem testificar os do Abraão. E Abraão mas como tinha de cair. O qual Deus disse ao Abraão. Te farei pai de nações. Se Abraão. Quando Deus disse isso. 25 anos endurece. 25 anos passaram. Abraão não sabe como acontecer. Mas Abraão não descontentou-se. Mas foi Branda mal Abraão. Ah, o irmão Branda disse que Abraão. Ah, é supermercado. Todos os dias é o supermercado. Ah, ia chamar a enxoval com uma fralda. Comprar enxoval ou fraldas. Abraão vai canduendo. E pôr lá dentro. 25 anos não vai tingir. Durante 25 anos não aparecia nada, não mudava nada na sua vida. Ai, Abraão anda tzegatzegue. Por que Abraão não mudava? Mas Abraão, ao muda que deixa os pomos xingar. É porque Abraão reposava nas palavras de Deus. Então Abraão acha que os pomos tinte. E Abraão sabia que Deus não muda de som para ser. Os pomos xingulamulile. Quando Deus fala. As catazegue com carinho e não dá tzeguaga. Não importa o quão tempo vai levar. Mas a atira com os pomos tzegue se suas tinte. Ele acreditava que Deus vai cumprir porque nunca muda. Aí só nós fomos engavular o nhamo tanda unica moana. Não é Deus que disse vou te dar um filho. É, eu sou quando lá 5 anos chegou a andar valer ninguém unique. E passaram 5 anos dizendo que desculpa, não vou te dar mais. As coisas tinham uma coisa. Deus nunca muda. As coisas tinham que estar na Bíblia. O que Deus escreveu na Bíblia desde a antiguidade? Nada muda, as coisas assim. Até hoje é a mesma coisa. E na barriga, nós as pessoas é que mudamos. Então a ninguém é que falava. Vamos entrar no Balaam. Era um profeta das coisas. Era profeta de Deus. E o Balaam olhou nas coisas. Porque falava com Deus. Balaam era um homem das coisas, mas tinha um cabelo. Balaam era visitado de Deus. A pessoa que tinha só sinal quando olhou nas coisas, mas só por tirar um pouco dizer que falava com Deus, Deus falava com ele. O papai veio e disse lá sobre isso. Porque a Bíblia nos diz a mesma coisa. Ele não convertia, não falava o que era de Deus. Diz que quando vieram, o Senhor amaldiçoou aquele povo. A gente não se interessava com Balaam. O que me agradou de Balaam. Aí era uma tipo uma chama camina. Não, disse que o poder era coisa em mim. E mano, tu mandava na boca. Deixa o poder amaldiçoar. Para
Deus possa nos abençoar. Vejamos Balaão.
como xirim. Vamos ouvir a voz de Deus. Aí ele congela. Ele foi orar. Mas como xerfile. E Deus desceu. E era Jeová e xerfile. E Jeová desceu. Ako, uma camula vaga ande que acabou aí. E disse, quem são esses que estão na sua casa? Ako, lá vale para nada, porque ela tinha que ler o mago que pita. Ele disse, e me logo para eu amaldiçoar aquele povo que veio do Egito. É não como xerfile. E Deus disse, uma fala na voz. Não vai com ele. Uma cinco, porque ela vai na minha casa de Cristo. Não amaldiçoa aqueles que eu abençoei. Então afoga. E ele levantou. Assim diz o Senhor. E você, Shaitan. Nunca dá fama na minha mãe. Não irei com vós. Mas como assim de fumele? Porque Deus não aceita. Ah, isso é mulher caixa. Essa é a boa resposta. Ah, nossa mulher caixa. Era um bom princípio. E quanto que ela não precisa mulher de caixa? Todas as igrejas iniciam são boas. Já fumele, cabrinho, etc. Creia na toda a palavra de Deus. Para não gostar, eu vou ficar com a baraca. Mas veja quando chega no baraco, volta para a baraca. E quando você coliga com a baraca, barama. O grande perigo que estava no baraco. Mas quando eu olhava a área. O irmão dela diz que. Aí a guibita. Egito. A bangaranga era guibita como osso. Que liderava Egito como rei. Ali o osso escolheu. Era Deus. Mas aquele que era um milagre é o baraco. E a segunda igreja que é baraco. Não é a caramela. Quem liderava? Era Balaque. Era Balaque. Qual é a diferença? Consegue ver a diferença? Igreja. É uma igreja. Que tem a mensagem. Mas aquele é o rosto e ela não sabe. Mas é liderado pelo mundano. Mas aquela que é que guanhada. Mas tem outra igreja. Que tem a mesma mensagem. Mas aquele é o espelho. Mas liderado por Deus. E a diferença? Essa é a diferença. Então não os como segurar o líder. Quando Deus fala. E o pastor puxa o líder. Porque Deus fala com ele. Vamos lá, tira a palavra que você fala. Eu vou mandar responder a palavra. Talvez eu vou mandar a palavra. E disse: talvez Balaão está sendo fogo. Se fizermos um bom presente, ele mudará. A Bíblia diz que Balaque tomou os anciãos de príncipe. Mas o irmão dele diz que levou para as bíblias. E todos os pastores bem estudados. E levou todo o ouro. Mas paguela. E atrelaram. Paguela vai acabar. E voltaram a Balaão. Não pode ficar com a Balaão. Quando voltaram a Balaão. A não sair com a Suíça. E olhou tudo aqui. A mulher era a coisa que ele tinha. O coração dele repousou naquilo. E não gostou de não ganhar. O perigo entrou daí mesmo. Por isso vai ver aí ninguém. Por isso a Bíblia diz que. A palavra não sabe, não chume a sala. Os que amam o mundo aí as coisas do mundo. O amor de Deus não repousa nele. Quando Balaão viu todas as riquezas, esta mulher não na leveia. Respondeu aqueles homens. Parecendo que o princípio ainda é o mesmo. Mesmo quando Balaque me deu sua cara cheia de ouro. Eu não irei porque Deus negou. Perfeita é a escola. Já não era a vontade perfeita de Deus. A vontade perfeita é a escola.
mesmo assim. Vou lá deixa me dar um gesto. Fale aquilo que eu falar. Amém. Mas um profeta chegou em mulher. É um profeta de Deus isso. Antes que deixe como estava na nossa angola. Deixou a palavra de Deus que falou com ele no princípio. E Macamu. Por quê? A boa nenhuma a treinar no maior cara e maior. Viu a treinar cheio de ouro. A fama chegou lá. E ficou cegado. Acabou. Já não conseguia ver. A Bíblia diz que a Bíblia diz que a bongola é ela. O burro dele. E olha a bona. Ele até via. Mas ele acabou de chover. E ele já estava cegado. Por isso que fala. Quando ele andava. Acho que vamos chover a Miguel. Deus mandou Miguel. A comanda a espada. Tomou uma espada. E vai cair a franja da ela. Para fechar o seu caminho. Mas ele já não conseguia ver. Isso ele chegou já é matico. O que tinha ele cegado? São pontos que vê Deus. Ele não era problema. Por ter um problema. Mas os pontos que não é problema. Deus responde aos problemas. Você vai escrever a resposta. Vou agradecer para mim na igreja. Deus me abençoou. Nesse momento essa pessoa já se cego. Já é cega nessa hora. Por causa do presente que recebeu. Já não vê a salvação. Mas vê a bênção. Aí eu ainda há perigo. Quando ele anda no caminho. Já não vê nada. Miguel. Apareceu com a espada. Para bloquear a sua caminhada. O burro esquivou. O burro virou para o outro lado. E chegou no Senhor na linha duas paredes. Não tinha como fugir. A bomba de chamas. O burro Senhor. Pegou uma para bater. A bomba de saiu para o zumbi as pernas. O burro via o anjo de Deus. Mas o profeta mandava por ele as pernas com o seu. Mas o profeta que falava com Deus todos os dias. Já não via Deus. E para que não via Deus? Por que não via Deus? Porque meteu a sua inteligência ali. E o que nós aprendemos um pouco diferente. Nesse ano, em nosso Jones, é com a Vanessa. Nós sabemos que estamos gerados. E na ativa, só que eu moro aqui. Deixa eu ver o Brana, vamos lá só. É o que é uma Brana, deixa. Mas eu não creio que Deus possa mudar seu parecer. Ancora, nós só buscamos na Tinta, mas é que ela achou. Lega para a Ah.